As telas retratam cenas do cotidiano da época e também de como era Jundiaí antigamente. O artista é Diógenes Duarte Paes. Essa exposição é uma contrapartida do projeto apresentado ao Programa de Estímulo à Cultura. Nessas telas vai encontrar um pouco da história da cidade e algumas retratam, além de Jundiaí, retratam o litoral paulista e também Ouro Preto, e tem duas telas importantes sobre o centro da cidade, que registra a Rua do Rosário em 1864 e a Catedral em 1900. O acervo ficou mais de 30 anos guardado e por isso mesmo teve que ser restaurado, já que muitas obras estavam danificadas. Para deixar as obras com as mesmas características de quando foram feitas, os profissionais do Instituto que realizou o trabalho de recuperação usaram técnicas modernas. Depois da limpeza total da aquarela, tirar os fungos, a umidade, tiramos com o infravermelho. Secamos, tiramos toda a umidade, depois que se fecha hermeticamente, sem nenhuma umidade. A nossa preocupação é o quê? É devolver a obra como foi pintada, sem tirar a idade dela, que é o mais bonito. Você pode recuperar ela, mas você não precisa tirar a idade dela, não precisa colocar nada a mais do que não existe nela, né? Como nós pegamos um quadro que tinha uma calha caindo, a Beth foi e restaurou a calha, aí depois nós fomos descobrir que numa fotografia tinha calha realmente. Então qual é a nossa preocupação? É recuperar. É devolver como foi feito na época e não esconder ou simplesmente fazer um retoque qualquer, entendeu? Ao todo, 3 telas e 9 aquarelas passaram 7 meses sendo preparadas para a exposição, que é aberta ao público e pretende resgatar a importância deste artista para a cidade. A importância do Diógenes é um artista que saiu da cidade, foi para São Paulo e lá ele era até conhecido como pintor de São Paulo. Ele registrava todas as praças e também era um cronista. Ele escreveu muito sobre São Paulo, sobre Jundiaí. Inclusive existe uma caricatura da Revolução de 32, muito importante. E ele é o autor da bandeira de Jundiaí.